Aqui é, já está batizada essa trilha, hein, Benê? Aqui é a entrada da trilha nova do Benê. Vamos ver onde é que vai dar. Deve dar lá um cafundó do diabo lá, mas vamos lá. Da trilha da nona, a nova trilha do Benito. Lá no meio do mato tava bem melhor, hein? Essa aí é a trilha do vó do... vó do Márcio. Então tá. A vó Mafalda? Tem moleiro essa moto, hein? Tudo tá louco. Problema. O que é aquilo?
Tudo bem, tio, vamos fazer um abraço para as estradas. Senhor, ô pai, olha aqui. Calma pra cabeça. Eu acho que não precisa. Não, não, tá muito medo, cara. Cai com a cara na pedra. Se tivesse. Agora. Ali, ó. Pra baixo, bota uma pedra lá no canto. É uma vergonha, né, mano? Cai. Não, pra baixo acho que não. Não, vou botar pra cima, senão vai derrubar, botamos lá, ó. Não, ali vai atrapalhar, ali. Ali embaixo, não vai atrapalhar, não vai passar lá, ó. Peguei. Não, aí já passa. Vou tirar essa aqui agora. Vamos encher isso aqui. Mais um. Vai melhor sair, vai.